Olá, pessoal. Professor Gustavo Teodoro Laskoski, do IFPR, Laboratório de Telecomunicações. Hoje vamos continuar a aula sobre endereço IPv4. A parte 1 está disponível na descrição desse vídeo. Então, a gente tem aqui uma lista de exercícios sobre endereço IPv4. Foi analisado a questão de classe de endereço, máscara. E aí, no final, a ideia de analisar o que seria um endereço de rede, um endereço de host, um endereço de broadcast. Então, aqui eu fiz três exemplos desse exercício 1. Eu vou fazer o restante. Depois, a gente vai fazer aqui o exercício 2, que seria a questão das classes de endereços: quantas redes eu posso ter, classe A, B ou C, e quantos hosts em cada rede. E aí, no final, o mais importante, eu diria. A ideia é analisar se o IP ele é válido ou não, ou seja, se eu posso atribuir num roteador, num computador, ou se eu não posso devido a essas restrições do processo de roteamento. Então, aqui na planilha, eu fiz os três primeiros, alguns endereços IPs, eu vou fazer o restante aí. Então, lembrando, para determinar a classe de um endereço, então a gente vai ter que analisar esse primeiro octeto. Se ele for entre 1 e 126, ele é classe A, entre 128 e 191, classe B, e entre 192 e 223, classe C. Isso aí vem lá do vídeo anterior, com base nos primeiros bits aqui do endereço. Então, também é importante lembrar daquela conversão em binário. Então, sempre um endereço classe A, o primeiro bit dos 32 sempre vai começar com zero. Já num classe B, os dois primeiros do conjunto de 32 vai começar com 1 e 0. E o classe C, os três primeiros, vai começar com 1, 1 e 0. Até eu tinha colocado aqui no final aquela ideia de ter uma escada. Então esse bit 0 aqui, ó, ele vai deslocando. O classe A ele está na posição 1, classe B na posição 2 e classe C na posição 3. E o restante pode variar. Aí. É só essa restrição que a gente tem aí nos primeiros. Então, seguindo essa ideia, ó, o 201 aqui, ó, ele está na faixa do classe C. Ele é um endereço do tipo classe C. E aí, lembrando que a máscara de um classe C, os 24 primeiros bits são 1 dos 32 disponíveis. Então, eu convertendo isso para decimal, daria 255, 255, 255, 0. Isso aqui foi demonstrado ali na aula anterior, por exemplo, nesta sequência aqui, ó. Então, na linha de cima, eu tenho a máscara em binário, ela vai ser esse barra 24, ó, 8, 16, 24. E se eu converter cada octeto de binário para decimal, então eu vou ter a sequência 255, 255, 255, 0. No classe B são os 16 primeiros e o classe A apenas os 8 primeiros. Então aqui eu tenho um classe C, máscara barra 24, e a máscara ela vai fazer justamente essa função de separar deste endereço aqui completo o que seria para identificar a rede e o que seria para identificar a parte de host. E aí vem um processo a mais aqui hoje, então eu separei uma planilha para justamente mostrar o que seria esse processo de roteamento que o computador faz, o roteador faz, utilizando o endereço IP que ele recebe e a máscara. Então, o processo de roteamento, basicamente, é que ele consiste numa operação lógica E, a gente costuma representar por esse E comercial, ou pela lógica booleana, que o pessoal também chama, e essa operação é realizada bit a bit entre o endereço IP e a máscara de subrede. Então, aqui só um detalhe, a lógica booleana, essa lógica ela funciona, se eu tiver, ela vai ser feita com dois bits. Se eu tiver 0 e 0, a resposta é 0. Se eu tiver 0 e 1, a resposta também é zero. Se eu tiver 1 e 0, a resposta também é zero.
E se eu tiver um e um, aí a resposta é um. Então é questão de lógica. O pessoal às vezes usa verdadeiro e falso também, tem outras formas de analisar. Mas aqui, como a gente está trabalhando com binário, então a gente vai seguir essa ideia aí. Então, ó, 0 e 0 dá 0, 0 e 1 dá 0, 1 e 0, 0 e 1 e 1 dá 1. Resumindo, se a gente for analisar aqui, ó, só vai ser 1 quando os meus dois primeiros bits, quando os dois bits forem 1. Pode ver que sempre que tiver 0, ó, a resposta vai ser 0. 0 com 0 vai dar 0. Aqui o primeiro é 0, também vai dar 0. E aqui o segundo é 0, também vai dar 0. Então a regra mais fácil é: tem os dois bits 1, é 1, se não é 0. E é isso que o roteador ou o computador ele vai fazer. Ele vai pegar o primeiro bit aqui e vai fazer o E, daí o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, até o 32º. E aí o resultado disso, desse processo, que é o que a gente chama de roteamento, é justamente o endereço de rede. Então eu vou, por exemplo, eu vou pegar aqui do meu computador, ó, abrir o terminal. E aqui, por exemplo, se eu fizer um ifconfig, interface config aqui no Linux, ó, ele vai me dar o endereço 192.168.10.102. Lembrando que o 10.102, o 192.168, o 192 ele começa na faixa classe C, ó. Então a máscara aqui, ó, ele vai me dar o barra 24, ou 255, 255, 255, 0. Então eu tenho aqui o endereço 192.168.10.102, como exemplo, barra 24, que é um classe C. E a ideia vai ser fazer essa conversão, ó. Então, primeiro eu vou colocar aqui o valor em decimal. Então, eu vou ter no primeiro octeto 192, no segundo 168, terceiro 10 e o próximo 102. E aí, aqui ele vai pedir em binário, já que esse processo de roteamento, olha, ocorre bit a bit. Então, eu preciso fazer isso em binário. Então, eu vou ter que converter 192 em binário. Lembrando lá do vídeo anterior, seria 128 mais 64, então vai dar 1 e 1 e o restante 0. Mas aqui na planilha, a gente pode utilizar essa opção aqui, ó, essa função que seria decimal para binário. Eu vou clicar aqui e eu vou pôr ponto e vírgula 8, que seria com 8 casas. Ó, então é aquilo que eu tinha comentado, ó, repare que os dois primeiros bits à esquerda é 1 e o restante é 0. 168 já é um pouco mais chato aí de fazer de cabeça, né? Então eu já vou usar a função aqui, ó. Mas seria o 128 com o 32 aqui, que aqui o 64 não tem, com 8, ó. Aqui seria o 10, ó. Então posição 1 não tem, 2, 4 não tem e 8 tem, ó. 2 mais 8, 10. E aqui o 102, ó. Então, esse aqui é simplesmente o endereço convertido em binário. O endereço 92.168.10.102. A máscara aqui é mais fácil em binário, ó, porque já tem o barra 24. E esse barra 24 não é ele em decimal. Lembra que ele tem outro significado. Ele quer dizer que os 24 primeiros bits da esquerda para a direita são 1. Então, ó, eu vou começar aqui pela esquerda, ó. Eu tenho no primeiro octeto 8. Mais 8 aqui no segundo octeto, 16. Mais 8 no terceiro octeto, 24. E o restante é zero. Então fica mais fácil aí de trabalhar. E agora é feita esta lógica aí aqui, ó, bit a bit. Então lembrando, se eu tiver os dois bits 1 é 1, senão o resultado é zero, ó. E aí a gente vem aqui em binário, ó. Primeiro bit 1 e 1 vai dar 1. Segundo bit, ó, 1 e 1, 1 novamente. Ó, terceiro bit, 0, então vai dar 0. Quarto bit, 0, vai dar 0. Quinto, 0. Sexto, 0. Sétimo, 0.
e oitavo zero. Terminamos o primeiro octeto aí. Agora vem para o segundo aqui, ó, nono bit, ó, 1 e 1. Resposta 1. Próximo bit, ó, 0, então vai dar 0. 1 e 1, vai dar 1. 0 e 1, ó, você vai dar 0. 1 e 1 novamente vai dar 1. Ó, 0, 0, 0, vai dar 0, 0, 0 também na saída. Terceiro octeto, ó, 0, 0 e 0, ó. Tem os quatro primeiros bits são zeros, ó. 0 é aquela lógica, ó, 0 e qualquer coisa é 0. Então não me interessa o que tem aqui embaixo, ó. Já tem 0 em cima, ó. Só vou repetir. Quinto bit aqui, ó, 1 e 1, vai dar 1. 0 e 1, resposta 0. 1 e 1, vai dar 1. 0 e 1, vai dar 0. E aqui no último octeto, reparem aqui que se eu for olhar na máscara, ó, é tudo zero. E zero e qualquer coisa vai dar zero, ó. Então, se eu fizer aqui, ó, zero com zero, vai dar zero. Zero com um vai dar zero. Zero com um vai dar zero. Zero e zero, zero. Zero aqui, ó, zero e um, zero. Então, ele vai zerar todo mundo. E este é o endereço de rede em binário. Desse processo que a gente chama aí do e-bit a bit, que é o roteamento. É feito o endereço IP recebido com a máscara. E se eu fizer a conversão aqui, ó, agora de binário para decimal, então binário para decimal, eu vou selecionar aqui a célula, fechar, ó. Primeiro octeto é o 92, 168, 10 e 0. Então esse é o endereço de rede. É por isso que a gente diz que a máscara ela vai fazer essa função. Ela basicamente a máscara ela serve para separar o que é endereço de rede de host, ó. Porque se a gente for reparar aqui, ó, onde é bit 1 a máscara, ó, reparem que ele repete o endereço, ó. O endereço completo era 192.168.10.102. Na parte do 192.168.10, a máscara era tudo bit 1, ó. E o que que aconteceu lá com o resultado, ó? Ele repetiu 192.168.10. Agora aqui, ó, no último octeto, onde a máscara é zero, o que que aconteceu com o 102? Ó, ele sumiu. Então ele faz essa separação. Onde tem bit 1, ele repete o endereço de rede. Onde tem bit 0, ele não repete, ele simplesmente zera. E aí também, né, por isso que na aula anterior eu pus até aqui uma observação no final aqui, ó. Sempre que eu tiver endereço de rede, todos os bits de host correspondem a zero. Pode notar aqui, ó, que é o resultado desse processo, ó. Essa parte aqui é um classe C, esse endereço. Então a gente viu que essa parte final aqui é a parte de host, ó. E o que que acontece? A parte de host, ela é zerada. Ela é zerada devido a este processo de roteamento. E por que que a gente não pode utilizar a parte de host igual a zero para configurar uma interface do equipamento, um computador, enfim, qualquer dispositivo? Porque este endereço aqui é usado pela tabela de roteamento dos meus equipamentos. Então, por isso que eu tenho que ter cuidado, eu tenho essa restrição quando eu vou trabalhar com endereço IP. A parte de host nunca pode ser zero e nunca pode ser um, que aí é o broadcast. Então, este é o primeiro caso aí deste processo. Então, seguindo essa ideia aqui, ó, por exemplo, deste endereço que também é um classe C, ó. Um classe C é barra 24. Então, o que que a gente pode analisar aqui? Ó? A máscara seria 255, 255, 255. E onde eu tenho 255, ó, ele repete. Então, nesse exemplo aqui, ó, 201, 64, 13. Então, ó, o que que vai acontecer aqui com o endereço de IP? Ó? 201, 64, 13. O último octeto está zero, ó. Se está zero, o que que acontece com a parte de host? Ela vai zerar também. Então, esse 214 vai zerar, ó. Então, o meu endereço de rede ficaria 201, 64, 13, 0.
O endereço de host, ele já é o oposto do endereço de rede, ó. Então eu pego a parte de rede, eu vou zerar e só vou permanecer a parte de host, ó. Neste endereço, quem que é a parte de rede aqui, ó? Se você for analisar, é o 201.64.13, porque é um classe C. Então eu vou zerar essa parte e manter só a parte de host, ó. Então a resposta ficaria 000.214. E o broadcast, que é um outro exemplo que a gente tem aqui, né? A definição dele eu comentei aula passada também, ó. Todos os bits de host correspondem a 1. O que que significa isso? Então, que eu vou pegar esse 214, que é a parte de host, eu vou tirar ele e vou colocar todos os bits igual a 1. O que que acontece se eu colocar todos os bits igual a 1? Eu vou ter isso aqui, ó, uma sequência com 8 bits igual a 1, que se eu for converter aqui, ó, de binário para decimal, vai dar 255, ó. Então, qual que seria a ideia aqui, ó? O endereço de rede eu permaneço, né? Então fica 201.64.13, que é a parte de rede. E a parte de host vira 255. Então, essa é a ideia aí do endereço de broadcast. Que eu também não posso utilizar para colocar numa interface de rede ou no computador. Porque, por definição, broadcast, quando a gente fala de broadcast em telecomunicações, é aquela ideia do pacote que vai para todo mundo. Por exemplo, a TV aberta é um broadcast. A pessoa tem uma antena e transmite para todo mundo, é um sinal de broadcast. E existe um endereço de rede que vai para todo mundo na rede, que é justamente o broadcast. Vou dar um exemplo aqui, ó, no meu computador, ó. Eu estou na rede 192.168.10, ó. Por que que eu sei disso? Por causa da máscara aqui, ó. É aquela nossa lógica que a gente viu agora há pouco, ó. A máscara é 255, 255, 255. Então essa parte aqui é rede. A parte de host é o 102, ó. É essa a lógica. Se eu quiser o broadcast dessa rede, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou permanecer com a parte de rede e a parte de host eu vou converter em 255. Reparem que é o que ele faz aqui, ó. Aqui no Linux ele já está dizendo isso para você. Então, o broadcast da rede é 192.168.10.255. Se eu fizesse ping de broadcast aqui, ó, eu disparar para esse endereço, ele vai pedir aqui um traço B só para confirmar, e ele vai disparar um ping para todo mundo da minha rede. Então, se tiver mais dispositivos conectados, eles vão responder. É aquela ideia, às vezes eu quero mandar uma informação que é comum para todos os computadores da rede, por exemplo, conflito de IP, colisão. Ao invés de eu mandar vários pacotes para cada um dos computadores, eu mando direto um de broadcast e a informação já chega mais rápido. Então ele vai servir para isso daí. Aqui, como não tem ninguém, né? Então ele parou aí, não teve resposta. Seguindo aqui então no próximo exemplo, que é o 122, ó. Então o 122, ele é um classe B. Por que que ele é classe B? Porque ele está entre 128 e 191. Eu vou fazer o processo de roteamento nele também, e daí nos outros eu vou fazer mais rápido aqui. Então, ó, o endereço é 122.0.1.1. Vai ser o nosso exemplo 2 aqui da aula. 122.0.1.1. Se é um classe B, barra 16, ó. Então, a gente vai fazer a mesma lógica, ó. Quem que é meu endereço IP que eu estou recebendo? É o 122, próximo octeto 0, 1 e 1. Se eu for converter aqui de decimal para binário, então vou usar aqui a função do OpenOffice. Não se preocupem com essa parte aqui, eu só estou usando que é um recurso mais fácil, mas essa parte de conversão vocês já viram em outras disciplinas. Quem quiser pode usar a calculadora também. Acaba facilitando.
Então aqui eu tenho o endereço 122.0.1.1 em binário e a máscara, ó, barra 16. A máscara eu não faço conversão, é aquela lógica. Os 16 primeiros bits da esquerda para a direita são 1. Então eu vou ter aqui 8 bits no primeiro octeto, 8 no segundo, e o restante eu vou preencher com 0. Deixa eu copiar daqui que ele fica formatado igual aí. E zero. Só vou copiar aqui para ter lembrado a nossa lógica E. Então, olha só, lembrando aqui nessa lógica de roteamento E bit a bit, sempre que eu tiver zero é zero, ó. Dependendo se for o primeiro ou o segundo bit ou os dois, ó. E só vou ter um se os dois bits forem um, ó. E aí vai ser esse o processo de roteamento aqui, ó, para obter o endereço de rede, ó. Zero e qualquer coisa é zero. Aqui na sequência, ó, eu vou ter 1, 1, 1 e 1, ó. 1, 2, 3, 4, 1. Zero novamente. 1 e 1 vai dar 1. 0 e 1 vai dar zero. Só vou colocar aqui para representar com 8 bits. Número com 8 casas à esquerda. Aí. E aí vou aqui para a sequência, ó. Reparem que é curioso esse caso aqui, ó. A máscara ela sempre vai repetir o endereço de rede, ó. Então aqui o que que acontece? Todos os bits são 1 e o meu endereço é 0, ó. 0 e qualquer coisa, a resposta aqui é 0. 8 bits igual a 0. Vamos colocar aqui os 8 bits igual a zero. Aqui, ó, como é um barra 16, ó, o que que acontece? Essa parte aqui, os 16 primeiros bits são uns. Isso significa que isso aqui é a parte de rede e esse restante é a parte de host. E lembra qual que é a ideia? Então, sempre que eu faço o processo de roteamento, a parte de host ela vai ser zerada, ó. Então, pode reparar que isso vai acontecer aqui no bit a bit, ó. Eu tenho o terceiro octeto inteiro zero, ó. Zero e qualquer coisa vai dar zero, ó. Então aqui eu vou ter zero. E aqui no quarto octeto também, ó. Também vou ter zero. E aí se eu fizer a conversão, ó, de binário para decimal, a gente vai ter 122. Aqui é fácil, né? 8 bits zeros vai dar zero. 0 e 0. Ou seja, desse endereço aqui, ó, 122.0.1.1 barra 16, o 122.0.0.0 é o endereço de rede. Então, se eu for analisar lá no meu exercício aqui, ó, ele é um classe B. A máscara dele é 255.255.0.0. O endereço de rede, ó, a gente acabou de obter, ó, 122.0.0. Mas reparem, eu fiz ali a lógica passo a passo, mas vocês já podem fazer direto aqui, ó. Os dois primeiros bits da máscara é tudo 1, ou seja, em decimal é tudo 255. Então basta eu vir aqui, ó, no endereço e pegar os dois primeiros, ó. 122.0.0. O que que eu faço com a parte de host? É zero, né? Por definição está aqui embaixo, ó. Todos os bits de host igual a zero. Então eu pego os dois primeiros, repito, e o restante coloco com zero. O endereço de host, aí é o contrário, né? Então eu vou ter aqui, ó. Os dois primeiros octetos são para rede, os dois últimos é para host. Então eu vou ter 0, 0, 0.0, 1 e 1. E o broadcast, ele é muito semelhante à parte de rede, só que eu vou pegar a parte de host, em vez de colocar todos os bits igual a zero, eu vou pôr 1. Ou seja, ó, repito a parte de rede, que é o 122.0, e a parte de host, todos os bits igual a 1. Se eu converter em decimal, vai dar 255.255. Então, essa é a ideia aí. Próximo endereço aqui, um classe C, então já vou fazer direto aqui. Daí eu vou usar num próximo exemplo um classe A. Então, ó, 198. 198 está entre 190.
E continuando aqui, então, o 98 ele é um classe C, está entre 192 e 223. Se é um classe C, ó, a máscara 255, 255, 0. E aí, fazendo essa análise mais rápida, ó, se os três primeiros aqui é 255, quer dizer que os três primeiros octetos lá do endereço é a parte de rede, ó. Quem que são os três primeiros aqui, ó? 198, 41, 0, ó. E se eu quero aqui o endereço de rede, eu pego a parte de host, que seria o 4, ó, e zero ela. Então vai ser 198, 41, 0, que é até aqui então é rede. E a parte de host, ó, eu faço igual a zero também. O endereço de host ao contrário, eu pego a parte de rede 0, que são os três primeiros octetos aqui, ó, 198, 41 e 0, e só repito a parte de host, que é o 4. E para finalizar o broadcast, então ele vai ficar aqui com, seria 198, 41, 0, que é a parte de rede, que é um classe C. E o que que eu faço com a parte de host? Transformo os bits todos em 1. Em decimal vai dar 255. Por isso que a máscara é importante, né? Então é ela que vai separar isso daí. 177, o próximo endereço. Ó, se você olhar aqui na nossa faixa, ele é um classe B. Se é um classe B, 255, 255, 00. E aí aquela lógica, ó. Os dois primeiros octetos da máscara é 255, significa que aqui no endereço, os dois primeiros octetos são a parte de rede. Ou seja, 177,20 é a parte de rede. E aqui eu tenho que preencher com a parte de rede, ó. E o que que eu faço com a parte de host? Vou zerar ela, ó. 00. O endereço de host é o contrário. Então, eu zero a parte de rede, ó, 00, e vou repetir a parte de host, ó, 240, 21. E o broadcast é a mesma lógica. Então, eu vou ter aqui 177, 20, que é a parte de rede, e a parte do usuário, parte de host, 255, 255. Seguindo esta lógica aí. Ó, um classe B aqui novamente, 140, mesma ideia. A máscara aqui vai ser 255, 255, 00. A parte aqui de rede agora vai ser o 140, 117. Parte de rede 0. Parte de host. Então vou só repetir aqui, colocar a parte de host. E o broadcast 140, 117, 255, 255. Então, estou fazendo a análise mais rápida agora. Depois vocês podem voltar para pegar a explicação também no vídeo. Já que são todos classe B até então aqui. Ó, 167 também é classe B. Então, eu também vou ter esta máscara. A mesma ideia, ó, os dois primeiros repetem. E a parte de host é o zero. Aqui eu vou pegar só a parte de host, no endereço de host. Aqui teve uma questão de formatação aqui do OpenOffice, então deixa eu só pôr no formato texto. 140, 117, 255. E aqui também vou colocar, então seria 167. 233, que é a parte de rede, e a parte de host igual a 255. Na sequência, eu vou utilizar esse aqui como um exemplo aqui também para nós, que daí ele é um classe A, ó, 1, 1, 1 e 1. Então vamos fazer aqui uma análise separada aqui para ele. Mas a lógica vocês vão ver que vai ser a mesma, só mudar a classe, ó. Então o primeiro octeto 1 é um classe A. Ou seja, a máscara é barra 8. Se eu for analisar aqui o meu endereço, ó, então seria em decimal 1, 1, 1 e 1. Em binário vai ser 7 bits zeros e o oitavo bit 1 ali.
Mas eu vou fazer aqui a conversão, ó. Mas já para colocar aqui no formato com 8 casas. Então, ó, esse é o endereço em binário. E a máscara aqui, ó, os 8 primeiros bits igual a 1, que é justamente este octeto aqui, ó. E o restante eu vou preencher com 0. Só copiar aqui. Então, 0, 0 e 0. E aí eu vou repetir essa lógica aqui, ó. Sempre que tiver, se um dos dois bits for 0, é 0, só vai ser 1 quando for os dois bits 1. E a máscara vai me dizer isso, ó. Todos os primeiros, por ser um classe A aqui, o primeiro octeto, todos os bits são 1. Então, ó, 1 e qualquer coisa aqui, ele vai me repetir o resultado, ó. Aqui ele vai dar 0, se você fizer bit a bit. E o último vai dar 1. Vou usar esse recurso aqui. Só para ficar formatado aqui, ó. Então, se for fazer aqui, ó, 7 bits zeros e o restante vai dar 1 ali, ó, que é o único caso que vai dar 1 e 1. Reparem que aqui, ó, a máscara nos próximos octetos é tudo zero. Então, o que que acontece aqui com o meu resultado, se eu fizer a análise aqui, ó, zero e qualquer coisa vai dar zero, ó. Ele vai zerar todo mundo aqui, ó. E aí, se eu fizer a conversão para decimal, então binário para decimal, eu vou ter 1, 0, 0 e 0. E reparem que é o que eu esperava, porque, ó, como é um classe A, barra 8 aqui, ó, significa que o primeiro octeto é rede, ó. Então, primeiro ele vai repetir, que é a parte 1 aqui, ó. E o que que vai acontecer com a parte de host? Ele vai zerar, ó. É o que aconteceu aqui na sequência, ó. Então, ele zerou os demais. Justamente isso que vai acontecer ali, ó. Então, seguindo essa ideia, a máscara aqui, ó, 255000. A parte de rede aqui é o 1, ó. A parte de host ele zerou, ali na lógica bit a bit. No endereço de host é o contrário. Então seria aqui 0, 1.1.1. E o broadcast, então ele vai ser 1. E o restante, 255, 255, 255. Deixa eu colocar aqui no formato texto também. Porque lembrando, no broadcast eu pego a parte de host e transformo todo mundo igual a 1. Isso vai dar 255 em cada um dos octetos. Na sequência aqui, ao 115, também é um endereço classe A. Então, vou ter aqui 255000. Ó, se é 255 aqui, significa que o primeiro octeto é a parte de rede, somente o 115, ó. Então, vou ter 115. E o restante aqui, que seria a parte de host, ó, eu vou zerar. Porque eu quero o endereço de rede nesta coluna. O endereço de host é ao contrário, eu pego a parte de rede 0 e vou repetir a parte de host, ó, 254.1.113. E o broadcast seria 115. Então vou ter aqui 115. E a parte de host toda 1, que seria 255.255.255. E o último exercício aqui, então eu vou ter 202, 202 é um classe C. Se é um classe C, eu tenho os três primeiros octetos aqui, ó, na máscara igual a 255, seria um barra 24. Significa aqui, ó, que as três primeiras partes do endereço são para a rede, ó, então eu vou ter 202.86.79 no endereço de rede. E o que que eu faço com a parte de host? Vou zerar ela, ó. Então ficaria zero aqui. O endereço de host é o contrário. Então eu vou zerar aqui a parte de rede, ó, que é os três primeiros. E colocar somente a parte de host, que é o 215. E o broadcast.
É o 202.86.79, que é a parte de rede. E aí eu pego o último octeto, que é de host, transformo em tudo 1. E vai dar o 255. Então, essa é a análise aí do exercício 1. Então, é um processo meio trabalhoso para fazer, mas a ideia via de regra geral, olha a máscara, se for 255 vai ser rede, se for 0 vai ser host. E aí lembrar dessas regras aqui. Então, para transformar em rede, eu coloco os bits de host igual a 0, broadcast os bits de host igual a 1. Vai ser sempre essa lógica ali. E na sequência aqui da folha, então ali tem a resposta do exercício 1, acho que tem o exercício 2 aqui, ó. Com base nas classes de endereço, responda as colunas abaixo. Então, para o endereço classe A, B e C, eu quero a máscara no formato CIDR, que é aquele barra. A quantidade máxima de redes que eu teria classe A, B e C. E a quantidade máxima de host que eu teria numa rede classe A, B ou C. Então, aqui é uma outra análise que a gente vai fazer. Bom, a máscara, a gente viu agora há pouco, que seria um barra 8 para o classe A. Deixa eu colocar esses três aqui em formato texto. Então, vou ter aqui um barra 8 para o classe A, barra 16 para um classe B e barra 24 para um classe C. Seria primeiro esta ideia aqui. Então, por exemplo, aqui eu separei, ó, se eu for trabalhar com classe A, ó, então barra 8 significa que os 8 primeiros bits igual a 1 e o restante igual a 0. Vou pôr aqui 0. Zero à esquerda aqui para ficar no formato 0, 0 e 0. Se eu converter em decimal, 255, primeiro octeto, 0, 0 e 0 no segundo octeto. Vou colocar aqui também 8. Neste formato aqui. Então significa, vou colocar aqui em destaque, ó, nesta parte aqui em verde, eu vou ter a parte de host. Esta parte aqui em amarelo, eu vou ter a parte de rede, porque isso é a máscara que vai fazer esse processo aqui. Então, qual que seria a quantidade de redes que eu tenho disponível? Se você for analisar aqui, ó, num classe A, eu tenho os 8 primeiros bits para a rede e os outros 24 para bits de host. E aí vem a questão de combinação. Só que tem uma restrição. Lembrando lá do vídeo anterior, o endereço classe A, o primeiro bit, ele sempre vai começar com zero, ó. Lá da nossa primeira aula aqui, ó. Primeiro bit é sempre zero. Então, deste primeiro grupo aqui, ó, eu tenho 7 bits que variam e o primeiro é zero. Então, para o endereço classe A, é isso aqui que eu vou ter, ó, zero. Falando aí só da parte de rede aqui. E 7 bits que vão representar a parte de rede. Por que 7 bits? Por causa aqui da máscara que foi convencionada desse jeito. E aqui também, vocês devem ter visto alguma coisa lá na disciplina Fundamento de Redes ou em outra disciplina que envolve lógica digital. Então, eu só vou complementar aqui. Então, por exemplo, se eu tiver 2 bits, que seria essa combinação aqui, ó. Com 2 bits, esses 2 bits eles podem ser 0 ou 0, 0 e 1, 1 e 0, 1 e 1. Se você for contar aqui, ó, eu tenho 1, 2, 3, 4 combinações, ó. 4 resultados possíveis, 4 endereços possíveis.
Se eu for trabalhar com 3 bits, ó, eu vou ter 000, 001, 00, 1 e 0, 0, 1 e 1, 100, 101, 11 e 0, 11 e 1. E aí, se você for contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 resultados possíveis, 8 endereços possíveis para se trabalhar. Se eu for analisar com 4 bits, aí a sequência vai ficar um pouquinho maior aqui, ó. Então, eu vou ter aqui 4 bits zeros. 001, 001 e 0, 001 e 1, 0100. 0101 0110 011 e aí vem a mesma sequência aqui, ó, só que só mexendo ali no primeiro bit, que agora começa com 1, ó. 100 1011 1100 1 e 0. E 1. Subindo aqui. Então vou ter esta combinação aqui. Então, reparem que se você for contabilizar, ó, com 4 bits, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, vou ter esta sequência ali. Deixando 16 bits ali. Se eu tivesse 5 bits, 32, 6, 64, 7, 128. A regrinha que a gente coloca aí é 2, a possibilidade que eu tenha 2 elevado ao meu número de bits. Então, reparem aqui, ó, eu estava fazendo a sequência, ó, com 2 bits eu tenho 2 elevado a 2 bits. Então, isso aqui vai me dar 4 possibilidades, ó, que são essas 4 aqui, ó. Seguindo essa mesma lógica, ó, com 3 bits, ó, 2 elevado ao cubo, que a resposta é 8. São essas 8 possibilidades aqui, ó. Aí eu vou ter aqui 2 elevado à quarta, que é esse caso aqui que eu mostrei para vocês, que vai dar 16. Se eu tivesse 5 bits, 2 à quinta, 32. 2 à sexta, que seriam com 6 bits, 64. E 2 à sétima, 128. 2 à oitava, 256. E assim por diante. Sempre em múltiplos aí, 2 elevado ao número de bits. Neste caso aqui do classe A, ó, então o que que acontece aqui, ó? Eu vou ter 7 bits variando, ó. O primeiro é sempre zero, eu vou ter os outros 7 variando. Quando tenho 7 bits variando, as possibilidades que eu tenho seriam 128 bits possíveis. Então, olha só, eu teria aqui essa situação em binário. Falando aqui só da parte de rede. Vou deixar aqui na mesma formatação. Eu teria essa situação em que eu começo com tudo zero. Então, o primeiro bit é zero por ser um classe A, e os próximos também são zero. Se você converter isso, ele vai dar ali zero.
por número aqui com 8 casas para ficar no formato do endereço IP. O próximo valor aqui, ó, seria começa com 0, por ser classe A seria 1. E aí eu vou desenvolvendo isso até o ponto que eu vou chegar lá no final, em que todos aqui seria 0, tudo 0 e final 1. Então, 7 bits, 8, fechando aqui, 0, 1 e tudo 1. Então, ó, o primeiro bit começa com 0 por ser classe A. Aí, aqui eu vou desenvolvendo, começo tudo em 0, 1, aí vou 1, 0, 1 e 1, tudo mais, até chegar nessa parte final aqui, onde eu tenho todos os bits igual a 1. Se você converter isso daqui, ó, então, de binário para decimal, então você vai ter 0, 1, 126 e 127. Então essa é a faixa disponível para o classe A. E aqui tem as exceções. Então eu teria, se você contabilizar aqui, 128 valores. Mas eu não posso utilizar este primeiro aqui e nem este último, que são as nossas primeiras exceções aí que a gente vai ver. E aí são de regulamentações. Então eu posso usar qualquer endereço nessa faixa aqui, ó, de 1 a 126. Se você for analisar de 1 a 126, eu tenho 126 combinações. Então a quantidade de redes que eu tenho aqui classe A seriam justamente 126. Por que que eu não posso utilizar o primeiro e o último? Na parte de redes, existem as documentações, que são as RFCs. Elas são regulamentadas, elas que diz que o IP funciona desse jeito, que a máscara classe A, B e C, tudo vai seguir a RFC. E a 5735 aqui, ó, eu vou deixar o link disponível na descrição do vídeo, ela vai trazer essas exceções. Então aqui, ó, o zero, ele não pode ser utilizado, que ele tem essa função que ele chama de this network, que é esta rede, é a rede interna, é o que a gente chama de endereço de rede global também. E o 127, ó, é o loopback, que eu comentei no vídeo anterior. O loopback é o ping na própria interface. Então, por exemplo, aqui, ó, no meu computador, abri um terminal aqui. Ó, ele existe essa interface de loopback também, ó, além da cabeada, que é com 127. Então, por isso que eu tenho essas duas restrições aí. Uma outra forma de você pensar também ali, ó. Então, para um classe A, eu tenho 7 bits que vão variar, então eu teria 2 à sétima. Só que eu tenho que descontar 2, que seria o primeiro caso, tudo 0, e o último tudo 1, ó. Então, se você fizer as contas, 2 à sétima, 128, menos 2, isso aí vai te dar 126 endereços possíveis. Dessa lógica em binário lá que vocês viram lá em fundamento de redes, essas possibilidades aqui, ó. Então, eu tenho 126 redes possíveis. Essa é a minha lógica aí. E aí, na sequência, seguindo essa ideia, eu vou ter aqui, ó, o classe B. E o endereço classe B, eu tenho os dois primeiros aqui para a rede e os dois últimos para host. E aí, nessa lógica também, né? Então, qual que é a ideia para o endereço ser do tipo classe B? Lembrando que no classe B, os dois primeiros bits sempre vão começar com 1 e 0. Então, eu vou ter esta sequência aqui, ó. Ele sempre vai começar com 1 e 0. Aí, eu vou ter 6 bits aqui que podem variar no primeiro octeto e 8 no segundo, porque no classe B, os dois primeiros correspondem à rede, ó. Então, por exemplo, se eu jogar aqui, vamos fazer aqui uma análise para um classe B, ó. Qual que vai ser a ideia? Eu vou ter, sempre ele vai começar com 1 e 0.
E aí eu vou ter aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 bits variando. E mais 6, mais 8 aqui do segundo octeto, ó. Então, quais que são as possibilidades que eu teria aqui, ó? 6 com 8. Ou seja, eu vou ter 2 elevado a 14 possibilidades. Esse 2 a 14 ali, justamente porque tem essa combinação trabalhando aqui, ó. Qual que seria o primeiro endereço possível? Vai começar com I0, tudo zero, e tudo zero aqui, ó. Então, isso aqui vai dar, se você converter, ó, seria o 128.0, primeiro classe B disponível. Aí você vai desenvolvendo isso daqui em binário, ó. Seria os próximos 128.1, 128.2, 3, 4, até eu chegar, por exemplo, nesse cenário aqui, ó, que eu vou esgotar o segundo octeto, ó, que seria o 128.255. Aí eu vou ter o 129.0 até o 101, 2, 3, até 255, 130, 131, e eu vou desenvolvendo isso daqui. Então eu tenho bastante endereço disponível para trabalhar aí. Até o ponto que eu chego nisso daqui, ó. Sempre os dois primeiros têm que ser 1 e 0 para ser classe B. E aí eu vou ter este resultado aqui, que seria o último classe B disponível. Então eu vou ter aqui 191.255. Se você contabilizar aí a quantidade que eu tenho, é 2 elevado a 14. Esse 2 a 14 aqui na calculadora. Então, 16.384 endereços de rede disponível. Tem quatro endereços para se trabalhar ali. É bastante coisa. Então, quando eu tenho um provedor que eu preciso de muitas redes, geralmente vai ser entregue para mim um classe B. Quando eu preciso de poucas redes, vai ser entregue aí um endereço do tipo classe C, que é o que a gente vai ver na sequência, que daí eu vou ter menos hosts, né? Seria essa a ideia aí. O B seria um meio termo. Seguindo aqui a lógica, então, ó, para o classe C, eu tenho os três primeiros aqui, ó. Então, a minha máscara é 255, 255, 00. E o último bit aqui de host igual a 1. E aí, quais que seriam a quantidade de redes possíveis? Agora é bastante rede, ó, porque eu vou ter muitos bits aqui para se trabalhar, ó. E aí, também lembrando, né, existe aquela restrição. Para o endereço ser classe C, os três primeiros bits. Então, aqui na nossa classe C, os três primeiros aqui, ó, vai começar com 1, 1, 0. E aí o restante pode variar. Então, seriam esses 5 bits aqui do primeiro octeto, os 8 do segundo e os 8 do terceiro octeto, ó. São 24 bits de host. Que é a máscara que ela vai definir isso. Então, eu teria esse caso aqui, ó. O primeiro endereço seria esse, ó, em que eu tenho tudo zero. Se eu for converter isso aqui, ó, o primeiro octeto vai dar 192.00. Essa seria a primeira parte aí disponível. E aí, vai desenvolvendo isso daqui, ó. E aí, a combinação é bastante, porque aí eu vou ter o 192.01. Aí, vou desenvolvendo isso daqui até chegar em. Então, vou ter aqui o primeiro ainda o 92, o próximo aqui também, até chegar nesse caso aqui, que por exemplo o último seria 1, então seria o 920255, e eu vou desenvolvendo isso daqui. Até eu chegar lá no final, naquele caso em que eu vou ter aqui, ó, 110 para ser um classe C, o restante 1, 1 e tudo 1 aqui na parte de rede.
que seria o 223, este primeiro aqui, ó, 255, 255. É humanamente impossível fazer aqui todas as combinações, ó, porque se você for analisar, eu tenho 16 bits que variam aqui e mais os cinco primeiros aqui. Ou seja, eu tenho 2 elevado a 21 redes possíveis. Se eu fizer a conta aqui, ó, 2 igual a 2 elevado a 21 na calculadora, dá mais ou menos 2 milhões, 2 milhões de redes aí, né? Então, o que que eu tenho disponível? 2 milhões 97.152 redes possíveis de combinação. Então, é muitos endereços ali. Então, esta é a ideia. E aí, para finalizar a segunda parte do exercício 2, ele vai pedir a quantidade de host. E aqui é aquela combinação. Enquanto uma rede, por exemplo, classe A, ela tem só o primeiro octeto para a rede e o restante para host, a classe B, ó, ela seria um meio termo, pois divide o endereço justamente na metade. E a classe C é o oposto da A, ó. Então eu tenho bastante rede e pouco host. Ou seja, se eu aumento os bits de rede, eu diminuo o de host. E vice-versa, se eu aumento de host, eu diminuo os bits de rede. Então é essas combinações aí que eu vou ter que analisar. E aí, olha só que interessante. Aqui não existe restrição. Eu tenho 24 bits aqui. No endereço classe A para host. Então, qual que seria as combinações possíveis? Pela lógica que a gente estava vendo aqui, ó, analisando a parte de host, agora falando aqui de um classe A, eu vou ter 24 bits de host. Ele poderia ser, vou colocar aqui só a parte final. Então, eu vou ter o segundo octeto ali. Eu vou deixar assim, ó. Esse primeiro aqui seria para a rede, então eu não posso mexer nele. Aí eu vou ter no segundo octeto 8 de host e 8 de host aqui. E quarto octeto também, ó. Então, se a gente for analisar essas combinações aqui, fazer um Ctrl C, Ctrl V. Então eu vou ter aqui os 8 primeiros de rede, aí eu vou ter tudo zero aqui. Na sequência, se eu for desenvolvendo, vou ter 000, 000, aí o próximo bit 1. Aí eu teria aqui 000, 000, próximo 001 e 0. E eu vou desenvolvendo aqui até esses últimos cenários em que eu chego aqui, que é tudo um, é quase todo mundo um. E o último disponível aqui nessas possibilidades, que seria exatamente todos os bits de host igual a um. Bom, eu tenho 24 bits aqui, ó. Então seria a combinação 2 elevado a 24. Porém, tem algumas exceções aqui, ó. Os bits de hosts, eles podem ser todos zeros? Não podem. Então, primeiramente aqui, se eu for converter, isso aqui vai ser rede. Em decimal, isso aqui seria 0, 0 e 0. Esses octetos aqui, ó. A parte de host, ela pode ser toda zero? Não pode, porque isso aqui é um endereço de rede. É o que a gente viu hoje lá no começo do vídeo no processo de roteamento. Sempre que eu pego o endereço e faço a máscara, ele vai fazer o bit a bit e ele vai dar esse resultado aqui, ó. Então eu não posso colocar isso no computador, eu não posso utilizar esse endereço aqui. Posso utilizar o próximo? Próximo pode, ó. Que se você for converter aqui a parte de rede, aí eu vou ter 0, 0 e esse aqui 1, ó. Esse pode utilizar. O próximo aqui seria, se converter 002. E aí, nos últimos casos aqui, ó, se a gente for fazer a conversão, eu vou ter rede,
255, 255, olha esse último aqui, ó. 254. Que eu posso utilizar ele. E o último caso, onde todos os bits de host são 1, ó, que seria 255, 255, 255, eu também não posso utilizar, porque ele é o broadcast, é aquele pacote que ele vai para todo mundo da rede. Então eu posso utilizar todo mundo, menos a situação em que todos os bits são zeros, que é esse primeiro caso, e todos os bits são uns. Então eu tenho 2 elevado a 24 menos 2. É essa a ideia aí. É essas as combinações que eu tenho. A dica é sempre essa: tente primeiro encontrar o endereço de rede, endereço de broadcast. Qualquer valor entre esta faixa de rede broadcast é válido. É essa a via de regra geral. Então, 2 elevado a 24 menos 2 ali. Então, para um classe A. Vai dar um número grande, né? Eu já vou fazer aqui no OpenOffice, ó, 2 a 24 menos 2 aí, ó, vai dar esta quantidade de hosts disponíveis aí para se trabalhar. Então é bastante combinação aí. Para o classe B, vai seguir a mesma regra, só muda aí a questão da máscara e a quantidade de bits disponíveis. Então aqui eu vou ter o classe B. Neste classe B, lembrando, então eu vou ter aqui, ó, os 16 primeiros para a rede. E o restante aqui para a host. E se eu for fazer a combinação, ó, então eu vou ter aqui a primeira situação em que os bits de host são zeros. Então, se eu for converter aqui, ó, seria o endereço de rede, rede 00. E lembrando que isso aqui é endereço de rede, eu não posso utilizar. O próximo valor aqui eu posso, ó. Posso utilizar, que seria este caso aqui, ó, o 001. Este eu posso utilizar, começa aqui a minha faixa de p-válidos classe B. E até a situação, ó, que eu comentei aqui com vocês, ó, agora eu vou colocar o broadcast, que seria este caso aqui, ó, 255, 255, que eu também não posso utilizar, que é o broadcast. E quem que seria o caso anterior ao broadcast, ó? Seria esse aqui, ó, onde quase todos os bits é 1, menos o último, ó. Se você converter, vai ser 255, 254. Então, esta é a faixa de hosts disponíveis classe B. Olha quantos bits eu tenho. 16. 2 elevado a 16. Menos o primeiro caso, que é rede, e o último, que é broadcast, 2. Então, se fizer a conta aí, vai dar 65.384, que se não me falha a memória. A gente já vai conferir aqui. Hosts disponíveis. Então, preenchendo aqui na planilha, 2 elevado a 16 menos 2, 534, 65.534 endereços válidos aí. Ou seja, cada rede classe B pode ter 65.534 dispositivos no máximo ali. Quanto uma classe A a mais, né? E o último caso, um classe C. Então aí nesse classe C eu teria que somente a última parte aqui é de host, ó. Então vai seguir a mesma lógica. Vou ter aqui o classe C. Então, ó, os primeiros octetos, os três primeiros aqui é rede, rede, rede. E o restante é esses bits aqui que vão variar, os últimos 8.
Então, eu vou ter este caso aqui, ó. Quem que seria a primeira situação? Eu vou ter, ó, tudo zero. Se você converter isso aqui em decimal, vai dar zero. E eu não posso utilizar esse endereço aqui na parte de host, porque todos os bits de host aqui, ó, são zero. Devido àquela ideia do roteamento da máscara que a gente viu hoje. Então, qual que seria o primeiro endereço válido? Ó, o próximo valor, ó. Seria aqui a parte de rede, começando em 1. E aí eu vou desenvolvendo isso, ó, até o broadcast. Qual que é a definição do broadcast? Todos os bits igual a 1, ó. Que é esse caso aqui, ó. Que se eu for converter, vai dar 255. E esse é o meu broadcast da rede. Que eu também não posso utilizar. O que eu posso utilizar é o valor anterior. Seria esse caso aqui, ó, quando o último bit ali, quase quando ele quase vira 1. Seria esse caso aqui, ó. Então, sempre seguindo essa ideia, acha a rede, acha a broadcast, pega a faixa intermediária. Reparem aqui, ó, que eu tenho 8 bits. Então, quantos hosts eu teria disponível as combinações? 2 à oitava. Menos 2, que seriam esses dois casos aqui, ó, a rede broadcast. Então, isso aqui vai me dar 254 hosts disponíveis. Então, colocando aqui na planilha, 254 hosts, ou 2 à oitava menos 2. Então, toda essa análise aí é a resposta do nosso exercício 2. Existem outras restrições, eu vou passar aí no próximo vídeo, mas via de regra geral é isso que vocês vão ver. Se ficou ainda assim muito confuso, um pouco pesado, existe aqui na segunda página, tem uma revisão aqui lá do material da Cisco, em que ele mostra essa tabela com as situações, ó, descontando aqui a questão dos bits. Mesma coisa aqui, ó, 2 a 24 menos 2. 2 a 16 menos 2, 2 a oitava menos 2. Então leiam ali com calma, que também é um resumo do que eu comentei agora aqui com vocês. E no próximo vídeo, eu vou deixar aqui para vocês fazerem o exercício 3, que este é o mais importante. Então qual que é a ideia? Eu vou colocar aqui, ó, responda se os endereços IPs listados abaixo são válidos. O que que significa ser válido? Se eu posso configurar ele num computador ou num roteador. Então, o primeiro caso aqui, ó, ele já está respondido, 192.168.2. Ele é um classe C. A parte de host aqui, ó, que seria o final, por ser um classe C, é 255. Eu posso utilizar ele? Não posso. Por quê? Porque ele é um broadcast. Se eu abrir essa parte aqui em binário, ó, todos os bits deles vai ser 1. Então, a dica qual que é? Vocês vão olhar o IP, identificar a classe. Sabendo a classe, você sabe qual que é a parte de host do endereço, que é nesse caso aqui, ó, um classe C. Então esta parte final é host, o restante é rede. Vai nessa parte de host e olha, todos os bits são zeros? Todos os bits são 1? Se for, não dá para utilizar, porque ou é broadcast ou é rede. Se não for, né? Aí ele é válido, aí você pode usar ele normalmente. Então, no próximo vídeo, a gente vai fazer uma análise detalhada disso daí, que isso é fundamental para a gente ir para os laboratórios de roteador, para não configurar endereço, inválido e tudo mais. Então, até a próxima e tchau.